irmão, meu nome é Finaldo Albazino Moapsa. Saiu uma coisa no pescoço, tipo frongo, e depois começou a sair em todo o pescoço. E não dormia de noite e dia, mas agora, graças a Deus, o apóstolo Honor orou para mim. Agora me sinto livre, estou livre mesmo, graças a Deus.